Oba, alegria, meio de 20, já começou mais um SBT e você, uma excelente semana para você, para sua família, que bom que você tá aqui com a gente, o programa de hoje tá demais, como sempre, espero que você tenha curtido o seu final de semana, junto com a sua família, junto com quem você ama, e agora é hora de trabalhar, né? Força na peruca que o boleto tá chegando, vamos lá, começou mais um SBT e você. O que você faria se visse um animal sendo maltratado na sua frente? Você sabe o que fazer e onde denunciar? Ao mesmo tempo, existem pessoas bondosas demais que dão a própria vida para salvar os nossos bichinhos. E vamos aprender a fazer um porta-moedas muito bacana. O SBT e Você começa agora. Aê, então seja muito bem-vindo. E olha, vamos conhecer os prêmios do SP Cap logo agora no comecinho do programa. Você que mora em Presidente Prudente, Araçatuba, toda essa região, confere junto comigo, ó. No primeiro prêmio você concorre a 5 mil, no segundo a 10 mil, no terceiro a 15 mil reais e no quarto prêmio tem 200 mil reais para você concorrer. Tem também os giros da sorte, que são 20 prêmios de 2 mil reais. O sorteio acontece domingo, dia 16, aqui no SBT Interior, às 9 horas da manhã e o certificado de contribuição custa só 10 reais. A realização é do Hospital Regional do Câncer de Presidente Prudente. Então, boa sorte para vocês aí, tá bom? Bom, gente, vocês sabem aí em casa quantos bichinhos que eu tenho, né? Há quanto tempo que eu faço resgate de bichinhos na rua, que eu adoto, meus 10 estão lá em casa, né? Mas ainda é muito pouco, perto de tanto cachorrinho abandonado aí na rua. E eu acho que nada é por acaso, né? Nada acontece por acaso nesse mundão. Semana passada, esse caso aqui, ó, comoveu todo mundo, né? Principalmente quem gosta dos animais. Todo mundo já ficou sabendo da cadelinha que virou uma estrelinha no supermercado, né? Que foi espancada e não resistiu. Pra que que serviu isso? Você vê, Facebook, Instagram, só tem ela, né? Só tem ela. Isso tem que servir pra alguma coisa. Tem que servir pra, mais uma vez, alertar as pessoas de que maus tratos é crime. É crime, é crime. Dá para entender isso? Agora, você já parou para pensar por que acontece em pleno século que nós vivemos tanta evolução, por um lado, tanta tecnologia, tanta gente falando em alcançar uma espiritualidade um pouco melhor, né, em fazer o bem, ainda existem pessoas que têm a crueldade dentro de si? Porque, ó, esse caso aqui, a gente ficou sabendo porque a mídia mostrou, né? Agora, vira e mexe, você viu quantos casos vieram à tona agora? É cachorrinha que puseram fogo, é gente que espanca e prende e não dá comida. Quantos e quantos casos vieram à tona, casos que a gente não enxerga? Tudo com base na crueldade, né? Graças a Deus existe muito exemplo bom, a gente vai mostrar também pra você. Mas eu tenho certeza que você já parou pra pensar, por que que esse cara fez isso? Ok, ele mandou, o chefe dele ficou lá falando, ah, não, você tem que fazer isso. Tá, vai lá. Tira o cachorrinho dali, põe ele na casa de alguém, dá um outro jeito sem ser a crueldade, não é verdade? Agora, chegar a esse ponto, por que será que o ser humano chega? Vamos conversar com a Ana Emília Anselmo, que é psicóloga, e vai tentar ajudar a gente a entender, se é que dá para entender o ser humano, não é, Ana? Seja bem-vinda, viu? Oi, muito obrigada pelo convite novamente. Obrigada a você. Muito feliz de estar aqui, não por esse assunto, né? Mas enfim, temos Mas é que bom, falar, né? É isso que eu falei, é bom a gente discutir esses assuntos, assim, isso. Porque a gente não vai ficar falando aqui hoje da maldade, do que aconteceu com a cachorrinha, não, isso aí já cansou, né? Todo mundo já falou muito. O que eu queria entender era isso, Ana. Será que tem como entender por que que o ser humano, às vezes, ainda é tão cruel? Olha, são diversas razões, assim, né? Não dá pra colocar uma só e nem fazer um diagnóstico clínico aqui e fechar alguma coisa. O que a gente pode falar é que, na maioria das vezes, ou 100% dos casos, são pessoas psicologicamente e socialmente fracas. Certo. Né, que procuram e que fazem isso com pessoas ou animais que são dominados, possíveis dominados por eles, né? Então são pessoas que querem dominar e vão procurar algo mais frágil. Mais frágil. Por isso, né? Que eu falei, a crueldade, a gente não tá falando só de animais. Pode ser com um idoso, pode ser com uma criança, Sim. com uma mulher. Exatamente isso. Então eles vão atrás de algo... que eles julgam inferiores. Que julgam inferiores. Então, e você pode... E o que é assustador nisso, que pessoas que cometem atos agressivos contra animais têm 5 vezes mais chance de cometer um ato de agressão doméstica. Ah, eu imagino. Né? Porque... Então, não é... A questão não é pontual, a questão é generalizada, né? Uhum.
Então, é muito importante a gente estar atento a isso. Uhum. No nosso ambiente, no consultório, né, com as pessoas que nós convivemos. Você acha que a pessoa já nasce um pouco mais cruel que outras? Existem pessoas que já nascem mais predispostas a ter essa agressividade e outras não? Isso interfere personalidade, criação, genética, sei lá, de onde vem? Tem um fator genético, sim, que a gente fala assim na questão do transtorno de conduta e no transtorno de personalidade antissocial. Tem um fator genético, sim, mas tá. Tem um fator ambiental que é de extrema importância, uhum. né? Então, da criação, de como a criança convive, do que a criança sofre. Porque, na maioria das vezes, os casos de agressão contra animal, como a gente está falando disso agora, uhum. eles acontecem a primeira vez na infância e, normalmente, uhum. em grupo, com homens, na maioria das vezes, menores de 12 anos. Aquela coisa de tacar pedra no passarinho? Exatamente. Então, assim, é um fator de atenção, uhum, já. Uhum. Essa criança, ela pode fazer isso pelo grupo ou porque em casa ou em algum momento sofreu alguma questão de abuso, um abandono, vivenciou dentro de casa alguma crueldade ou agressão física entre uhum. seres humanos, né? Do pai com a mãe, do pai com ele mesmo, ou do pai com o próprio bichinho de estimação para atingir a criança. Uhum. Então, assim, né? São questões uhum. ambientais. Entendi. E é um preditor para um transtorno de conduta aí. Tá. Né? Então, assim, é um caso de muita atenção. O que seria, para quem não entende lá em casa, o que é um transtorno de conduta? Transtorno de conduta, ele é um transtorno que a pessoa, ela não diferencia o que é certo e errado. Pode evoluir para um transtorno de personalidade antissocial, que aí é muito, que aí é a psicopatia, né? Tá. Muito relacionado... É aquela pessoa que já chega a matar a outra pessoa. Isso, sei e lá. Que também, assim, não tem diferença de certo e errado, não tem empatia com o outro, tem o ego muito aflorado, então, assim, só o que ele sente, o que ele uhum. né, quer, que interessa. Porque tem uma diferença muito grande, né, Ana? Você amar os animais, você gostar dos animais, ou você não gostar. Sim. Eu acho que ninguém é obrigado a gostar, não. A ter cachorro e gato dentro de casa, se não gosta. Não tem problema, né? Uhum. Mas é aquela velha história que a gente fala. Tem que respeitar, né? Tem que respeitar. E é um ser vivo. Sim. É um ser vivo. Então, ninguém tem o direito, eu imagino assim, de tirar a vida de nada. Que não foi a gente que colocou no mundo, né? Exatamente. Você arranca uma florzinha ali, ela morreu depois e fala, oh, meu Deus do céu, né? Não fui eu que botei a florzinha ali de pé, né? Exatamente. Então, tem uma diferença muito grande, né? Dessa pessoa que chega a maltratar, dessa pessoa que simplesmente não gosta e fica na dela. Até porque, com certeza, até porque quem não gosta, ninguém tem obrigação de gostar de mim, de você, sim. de um cachorro, de um gato. Agora, como eu vou tratar você ou os animaizinhos, uhum. essa é a grande questão. Certo. É aquele respeito, a empatia, o altruísmo, uhum. O respeito com a diferença. Né? O animal, ele é diferente de nós, mas ele não deixa de ser um ser vivo. É lógico, né? Lógico. Então, assim, é isso que é o centro, é o cerne da questão. Que divide, né? Né? O certo do errado. Uhum. E, ó, a gente tá falando aqui, a gente já sabe, né? Que os animaizinhos moram nos nossos corações e, graças a Deus, eu tenho certeza disso, a maioria das pessoas é do lado bom, é do lado positivo, né? É o lado que gosta, que cuida. E a gente já sabe que eles moram aqui dentro. Mas existem vários lugares que abriram os seus espaços físicos para os cãezinhos morarem. Como a gente viu agora no jornal também, né? Gatinhos de rua. E isso acontece por todo o mundo. E o mundo está tão necessitado de coisa boa, né? De notícia boa. Vamos ver então um pouquinho. Boas atitudes merecem ser compartilhadas, ainda mais quando o assunto é animais. Um shopping na Turquia, por exemplo, abriu suas portas de noite para cãezinhos de rua conseguirem dormir longe das temperaturas que chegam a 20 graus negativos. E teve um gatinho que resolveu ter um almoço diferente. Foi parar no açougue para pedir um pedaço de carne. O melhor é a cena que ele faz para escolher o aperitivo. E o felino Buba, que começou a frequentar uma escola na Califórnia, foi logo recebido pelos alunos. Sempre presente nas aulas, ele ganhou até um crachá. E falando em crachá, nas últimas semanas circulou na internet um posto daqui de São Paulo que contratou um cãozinho para ser gerente do lugar. Esse posto tá muito bem cuidado. Que gente sortuda, né? Eu falo que energia de animal não existe coisa melhor no mundo, não é? Você chega em casa chateado, irritado, bichinho tá lá, vem te lamber, você vai dar um abraço gostoso, parece que tudo passa, gente. É muito gostoso, é bom demais. Vou falar com mais uma amiga aqui, que é a Cláudia Ferreira, artesã. Você tem bichinho, Cláudia? Tudo bom? Tudo bom? Como é que você tá? Bem-vinda. Bem.
Eu tenho o Chat, que é um Shih Tzu. Oh, Chat? Chat. Eu tenho Sete. O meu, tem um deles que chama Sete. Ai, quantos anos ele tem o Chat? Ele vai fazer 2 anos agora em março. Não é gostoso demais. Ele é fofo, ele é super bonzinho. É a tchutchuca da casa. Eu tenho 10 cachorros e 4 tartarugas. Tudo resgatado. Eu gosto de gato também, mas em casa todo mundo super alérgico a gato, então eu não posso ter gatinho. Não tenho gatinho, mas tudo bem. Tem os gateiros da vida, né? Que cuida de um monte de gato também, né? Já faz a parte da gente. É tão gostoso, né? Saber que estão lá, bem cuidadinhos, né? Dá vontade de pegar tias tudo, né? Em Bálsamo, que elas cuidam de gatos que ficam num terreno baldio. Ah. São muitos e muitos gatos. E elas vão lá todos os dias levar comidinha pra esses gatinhos lá. E sabe, já deu nome, sabe quem é quem. E gato é fogo, porque você não castra o gato, né? Então, lá tem... 2 dias depois, você chega lá, tem 15. Depois, 2 dias depois, tem 30, né? Começou com bem menos, né? Ai, já tem... Deus. Mas são muitos mesmo. É muito gostoso, né? Quando eu ganhei o Laminha, o Laminha também é Shih Tzu, né? E eu ganhei ele que uma amiga minha comprou e não se adaptou. Ela falou, não quero... Não aguentei, ele faz xixi em casa, o que é seu. Eu falei, tá bom, mas eu não vou pagar. Aí, quem quiser comprar, tudo bem, não tem problema, mas eu não gosto. Aí eu falei pra ela, não vou pagar não, você vai pagar as 10 prestações aí, eu cuido dele. Tá lá em casa comigo, já 6 anos já, o bebezão. Bom, a Cláudia tá aqui hoje, que a gente vai falando de bicho, a gente perde a estribeira, né? Fica falando. Olha que legal que a Cláudia vai ensinar pra gente hoje um porta-moedas. Sim. Feito em tecido. Com cola, sem costura, sem precisar de máquina, baratinho. Pode ser uma lembrancinha boa de Natal aí, hein? Sim, é bem bacana. Dá pra mudar o tecido, dá pra fazer pra homem também. Então, necessariamente como presente feminino. Sim, e dá pra lavar essa peça, Mira. Claro que a gente não vai colocar na máquina de lavar, mas eu já testei, né? Ela sai de lá bonitinha, mas pode acontecer do tecido, às vezes, como ele vem muito engomado, dele encolher e aí deforma a peça. Entendi. Porém, se nós fizermos uma lavagem rápida, molha, passa um sabãozinho, se precisar esfregar um pouquinho com uma escova macia. Deixa de molinho, talvez, né? Não recomendo muito. Não, é por causa da cola e da goma do tecido, né? Tá. Mas aí a gente pode secar com uma... Tirar o excesso de água numa toalha de banho e pôr pra secar no sol. Fica perfeitinho de novo. Então, anota aí a lista de materiais, tudo que você vai precisar pra fazer o porta-moedas. Vamos lá. 2 recortes de tecido de algodão. 9 por 21, se você quiser fazer esse tamanho aqui. Pode ser o tamanho que você quiser. 1 recorte de manta acrílica fina. 7,5 por 19,5. 23 centímetros de viés estreito. Um zíper comum, número 10. 10 centímetros de redinha. Acho que é rendinha, né? Rendinha. É rendinha, gente. Tá escrito redinha, mas é rendinha, tá? Uma meia pérola. Laço, cola universal. Vamos lá, cola universal, tesoura e fita métrica, ok? Se você perdeu alguma coisa, ficou meio bagunçado aí, né, que eu falei, a gente vai refazer aqui junto com você, tá? Pra você tirar a dúvida. Isso. Bom, aqui, vamos começar. Vamos tudo organizada, Cláudia, olha que coisa mais linda do mundo. Eu tenho que pôr uma colinha, tá, né, certo? Pra eu lembrar como fala eu aí. Passo. Então, aqui, como você citou, né, são 2 tecidinhos de preferência de algodão, que é o que a cola adere melhor, mas pode ser jeans, pode ser... O que quiser. O que quiser. Ó. Chitinha. São aqui. 2 retalhinhos pequenos. Com a manta no meio. Isso. Essa manta, Mira, não precisa ser aquela mantinha de patchwork, que é bem mais cara. Certo. Essa daqui a gente encontra em loja que vende produto pra tapeceiro, né? Que compra aqueles tecidos pra renovar o sofá. Ela é bem fininha, ó, gente. Essa é a mais fininha, é a número 50. Ela vai aumentando, 50, 60, 80, até aquela bem gordinha. Isso é pra dar o... Pra ela ficar fofinha, ficar né? Fofinha. É. Como essa daqui, ó, ela fica fofinha, né? Aqui agora tá o passo 2, ó, a organização da Cláudia. Mas aqui a gente vai começar um passo. Ah, vai colar aí, né? Vou mostrar como que a gente cola. Essa aqui já tá coladinha, ó. Já está. Aqui, Miriam, então a gente centraliza. A manta acrílica é sempre menor do que o tecido, porque nós vamos colar sempre tecido com tecido. Certo. A manta não é colada. Tá. Essa cola é a cola universal. Ela é que eu amo, que eu falo pra vocês. Isso, show de bola. Só toma cuidado que se for no esmalte, vai derreter o esmalte. Vai. A manicure fica feliz, mas a gente não, né? Na hora de abrir, procura sempre deixar ela em pezinha, principalmente quando ela é nova, porque ela solta um arzinho, né? E às vezes pode dar aquele puff pra fora, isso. né? Nós vamos utilizar o tubinho sempre em pé, encostado lá no tecido, ó, tá. E vai arrastando a cola.
pouquinha quantidade, arrasta um pouquinho, passa. Dá uma sujadinha, isso, né? Isso, e segura lá o tecidinho. Ela já vai aderir na hora, porém, Mira, ela tem um tempo final de secagem de 12 a 24 horas. Então, certo. A peça fica totalmente finalizada, porém, a gente só vai poder usar amanhã. Entendi, tá? Então, a gente passa a cola todo ao redor, tecido com tecido. E ela vai ficar assim? Fica dessa forma, toda coladinha. Bonitinha, já tá com carinha já de... Até de carteira, né? Parece até uma carteirinha. Dá também, pra fazer, né? Uma carteira pra esse mesmo modelo. Muito bem. Então daqui a pouco eu volto pra gente colar o zíper, a rendinha e tudo mais, tá bom? Perfeito. Já volto aqui. Bonitinho, né, gente? Pra dar de presente, eu gostei. Já faz um monte, já corta um monte, cola um monte, fica tudo pronto junto. Ó, tem notícia boa do Rondon agora, porque é aniversário. Você vai concorrer a 10 super prêmios e tem que aproveitar as ofertas que estão incríveis, viu? Você vai concorrer a um carro zero quilômetro, recheado de produtos e também 9 motos. Tudo de bom, né? Para participar é muito fácil. O cliente já cadastrado é só informar o CPF no caixa no momento das compras. Depois retirar o cupom nos totens e depositar na urna. E daí é só torcer, viu? E tem mais. Toda semana, um super combo recheado de ofertas. Para você ficar por dentro das novidades, é só acompanhar as redes sociais do Rondon. Acesse o site supermercadosrondon.com.br. E não se esqueça, é um carro zerinho, zerinho, recheado de produtos, mais 9 motos. O sorteio é no final de fevereiro, então corre que ainda dá tempo. Participe, é aniversário Rondon, ofertas e promoções que vão agitar a cidade. A gente vai para um rápido intervalo, volta já já, e eu ainda vou conversar hoje aqui sobre as leis que protegem os animais. Por que será que elas são tão brandas e o que nós podemos fazer para ajudar caso a gente veja alguma agressão, tá bom? Já volto. Acerta o relógio aí, meio-dia e 40, você tá ligadinho no SBT e você. Hoje nós estamos falando sobre crueldade, sobre as leis que protegem os animais e também estamos fazendo um artesanato lindo, um porta-moedas, tá? Se você perdeu o primeiro bloco, ligou a TV agora, depois você corre lá no Facebook, na nossa página do programa e você revê tudinho, tá bom? Agora, muita gente, com esse caso da cachorrinha que morreu aí, ficou falando a respeito das leis, né, que protegem os animais, que elas são muito brandas, o que a gente pode fazer quando a gente vê um crime desses daí. Por isso, a Janaína Cláudia de Magalhães, que é advogada, está aqui hoje no programa para bater um papo a respeito disso. Tudo bom, Janaína? Tudo bom. Seja bem-vinda, viu? Obrigada pelo convite. Você tem bichinho também? Quatro. Hoje quatro, tinha cinco. É, cachorro? Tudo cachorro e tudo resgatado também. Que legal, show de bola. Me conta uma coisa, por que todo mundo está falando que as leis que protegem os animais são muito brandas? Como é que a gente pode entender um pouquinho isso, nós leigos? Na realidade, no Brasil, hoje não existe lei específica para animais, né? Uhum. A punição dos maus tratos, ela vem dentro de uma lei que trata sobre meio ambiente. Ah, e é um artigo dentro de uma lei. Então... E extremamente brando, porque 3 meses a 1 ano de detenção, que seria regime semiaberto, não é nem reclusão. Uhum. Então, hoje, nós não temos especificamente uma lei. Não, nós temos uma lei que trate de maus tratos. Tá. Não. E o que diz essa cláusula aí? Que quem maltratar os animais, né, corre o risco de sofrer punição de 3 meses corre a 1 ano. É, mesmo porque, por que ocorre o risco? Porque ela pode ser substituída por pena restritiva de liberdade. O que seria uma pena restritiva de liberdade? Prestar serviço à comunidade ou pagar uma cesta básica. Puxa vida. Então, dentro do universo da crueldade, o que aconteceu com esse caso que mais nós estamos falando hoje, né, dentre tantos outros que não têm divulgação, não é nada. Não é nada. E você acha que as pessoas abusam por conta disso? Porque não tem alguma lei mais severa? Ou você acha que abusam porque abusam mesmo e vão continuar sendo assim porque sabe que vai dar em pizza? Como eu estava conversando antes de começar o programa, né? Infelizmente, o brasileiro não tem a educação, não tem o respeito. Isso deveria ser nato do ser humano. Uhum. É um ser vivo, o animal é um ser vivo. Sim. Aliás, essa discussão sobre a personalidade, dor, sentimento do animal data desde o século 6 a.C. Sim. Né? Então, acho assim, isso teria que ser nosso. Quando nós não temos esse respeito, essa educação, aí o Estado vem com a lei para tentar normatizar e normalizar isso, certo, né? Só que o nosso Estado, né, o Brasil, não veio. Então, eu acredito que é um misto de falta de próprio sentimento do ser humano e também do Estado de colocar a norma para ela ser cumprida efetivamente. Uhum. E tem alguém lá trabalhando para que essa lei mude, para que seja que mude tudo, para que realmente os animais tenham um estatuto para eles?
Tem, ainda a gente não está na lei específica, né? Mas você vê esse caso da cachorrinha do Carrefour, né? É, adiantou a votação, porque existem dois projetos de lei hoje tramitando no Congresso, um na Câmara e outro no Senado. Uhum. E o da Câmara até mais interessante do Senado, por quê? O da Câmara, ele fala de você dotar... Hoje o animal, dentro do Código Civil, ele é tratado como uma coisa, certo. Um objeto. Uhum. Então, se você tiver algum problema que você tiver que tratar do direito do animal, ele é tratado como objeto. Puxa. É, esse projeto, tramitando na Câmara, ele visa a dar uma... não seria uma personalidade, que é uma forma errada, né? Nós vamos tratar o animal de uma forma diferenciada. Ele é proibido de ser tratado como coisa. Tá. Ele vai ser tratado como um ser vivente, não com o mesmo direito do ser humano, um animal não humano. Mas com então, seus direitos. Com seus direitos. É uma personalidade que a gente costuma dizer sui generis, né? Tá. É lei diferenciada. Uhum. E o projeto do Senado, ele visa aumentar a pena pelos maus tratos, né? E colocar os estabelecimentos comerciais também sendo penalizados, inclusive com pena de multa. Tá. Para os que concorrerem. Nesse caso do Carrefour, o Carrefour, se a lei já tivesse vigente, se essa mudança for aprovada e tiver vigente, o Carrefour teria que... E já pagar uma com multa. Pena pecuniária, porque ele concorreu. Foi omisso, né? Uhum. Omissão também é concorrência com crime. Entendi. E será que é por isso também que as pessoas vão, judiam, e daí as outras que vêm, gravam alguma coisa do tipo, não tem o que fazer com aquele material, então? Porque eu fico já pensando, né? Se não vai dar em nada, será que as pessoas já desistem no meio do caminho? Coisa isso, que não pode ser feita. Né? Isso então, é a gente mentalidade vai lá. Do brasileiro também. A gente vai chegar lá para saber o que a gente tem que fazer na hora que a gente... Ninguém tem que ver uma coisa horrível dessa, né? Mas se você tiver no teu caminho aí, o que você pode fazer para melhorar tudo isso, né? Essas leis, você acha que vão para frente ou não? Acredito que sim. O atual movimento que a gente vive a nível mundo, né? Isso não é só no Brasil. O Brasil, como sempre, está atrasado. Mas isso é a nível mundo. Uhum. As pessoas estão se mobilizando, mas esse próprio caso do Carrefour mostra a mobilização que os protetores, que as pessoas sensibilizadas, os que gostam de animais, estão fazendo. Certo. Ou seja, a nível internet, que hoje é o instrumento mais poderoso que a gente tem de informação. Então, eu acredito que por conta dessa mobilização, dessa sensibilização de todas as pessoas, isso vai sim. E eu acredito que vai até melhorar. Nós vamos chegar ao ponto de ter, como nós temos o Estatuto do Adolescente, o Estatuto do Idoso, eu acredito que nós vamos chegar ao ponto de ter um Estatuto do Animal também. Ah, o povo finge que não vê, né? Não Infelizmente. Sei. Nossa, o negócio tá aí na cara de todo mundo, né? Quantos protetores tem, quantas ONGs tem, quantas associações tem. E o povo finge que animal ainda é uma coisa. Ai, nossa, eu fico nervosa com isso. Infelizmente. Tá no seu negócio, né? A gente tem que fazer alguma coisa. A gente vai fazer, né? Com a gente certeza. Que vai mostrar pra vocês o que a gente tá tramando aí, tá? Eu quero te falar o seguinte, ó. Se tem pessoas desse jeito aí que maltratam, existem pessoas que fazem de tudo por nossos amiguinhos peludos, né? Como a gente viu agora há pouco, vários lugares do mundo abriram as portas dos seus estabelecimentos pra acolher os animais. Agora a gente vai conhecer a história da Giovanna Berti. Ela cuida, gente, com muito amor e carinho de mais de 170 animais. Eu sei que tem muita gente que também faz isso. Se eu tivesse que mostrar todos os cuidadores aqui, a gente ia ter, graças a Deus, um programa muito mais extenso. A gente escolheu essa história para te mostrar hoje. Não é raro cena de maus tratos aos animais. Mas na contramão dessa história, existem pessoas como a Giovanna, que dedica 100% do seu tempo para cuidar dos bichinhos. Isso daí minha mãe conta que se morresse algum bichinho em casa, eu ficava uma semana sem comer. Mas aí foi passando os anos, a minha vontade era ter realmente uma chácara. Então é aquela história, cuidado com aquilo que você sonha, porque acontece. Aí eu comecei, tipo, pegava um, dois, cheguei ao ponto de ter 45. Mas aí eu pensava assim, jamais eu vou ter um lugar, né? Mas eu tomei conta de uma idosa maravilhosa que já foi para Deus e ela amava animais também. E aí ela deixou como herança a casa dela para mim. Aí eu falava pra ela, eu vou trocar troco com uma chácara. Ela falou, você faz o que você quiser. Depois de conseguir sua tão sonhada chácara, Giovanna tem mais espaço para cuidar dos animais. Atualmente são mais de 170 cachorros que recebem amor e dedicação. Aqui cada um tem sua história.
Cada um tem, eu falo assim, que cada um, quem vê meus cachorros agora, que as pessoas costumam falar que são um pouquinho gordinhos, que estão bem cuidados e tal, não sabe o que eles passaram. Tem cachorro com cinomose, tem cachorro machucado, com bicho. Aí o que acontece? A gente leva para o veterinário, nós ficamos com dívidas enormes nos veterinários, mais alimentação, mais remédios de verme. Todo ano tem que vacinar contra, tipo assim, a V8, contra a cinomose, parvovirose, essas coisas, que tem que fazer isso daí, porque para criar, não é só chegar e jogar no quintal. Você tem que ter a responsabilidade mesmo de um filho. Para mim, eles são filhos. Os gastos incluem alimentação, remédios, despesas veterinárias e produtos com a higienização. Então, o que acontece? Nós temos que... é o nosso bolso. E pessoas que gostam do animal, aderem à causa e ajudam a gente. Então, eu falo assim, que são anjos, que não sou eu que sou a toda aqui assim. São essas pessoas que ajudam que fazem a maior diferença. Eles têm fome, eles têm sede, eles sentem frio, eles são vidas. E essas vidas poderiam estar mortas já ou sofrendo. Pelo menos eu não consigo pegar todos, mas eu pego aqueles pelo menos que dá. E esses que estão aqui, eu acredito que estão... eu falo que eu não gosto nem de chamar que é abrigo aqui. Aqui é um lar, porque eu vou lá e eu beijo cada um, eu vou ali e eu beijo, eu abraço. Linda Giovana, parabéns. Só fala uma coisa, que Deus te abençoe muito, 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 muito. Que apareçam muitos anjos na sua vida para te ajudar cada vez mais, para ter força. Porque a gente estava comentando aqui no estúdio, enquanto via a matéria, que não é fácil, né? Não é fácil. É exatamente o que você falou. É remédio, é cocô, é xixi, é lugar para dormir, é verme, é pulga, é carrapato. Tem que tomar cuidado com tudo. Então, quer dizer, o olhar tem que estar sempre ali constante. A gente sabe que não é fácil, né? E ó, gente, para quem está em casa... saiba que a Giovana utiliza para os cachorros 90 quilos de ração por dia. Por dia. Quem quer ajudar aí com alguma ração, a gente vai colocar o contato deles aqui embaixo, ó, do Facebook, e você entra, conversa com a Giovana, tá bom? Vamos ajudar, nem que seja aí, sei lá, 1 quilo por mês, você já está ajudando, você já adotou um cachorrinho lá, né? Parabéns, viu, Giovana? E parabéns também para todo mundo que... cuida dos animais como a Giovana faz. Como eu disse, né, tem muitos cuidadores aqui na nossa região, graças a Deus. Vamos conhecer os prêmios do Saúde CAP agora? Para quem mora aqui em São José do Rio Preto e toda a região também? Vê comigo, ó. R$5.000 no primeiro prêmio, R$10.000 no segundo, R$15.000 no terceiro e R$200.000 no quarto prêmio. Tem também os giros da sorte para você concorrer com 20 prêmios de R$2.000. 20 prêmios de R$2.000. O sorteio acontece domingo, dia 16, aqui no SBT Interior, às 10 horas da manhã. O certificado de contribuição custa só R$10 e a realização é do Hospital de Amor. Tá bom? A gente vai para o rápido intervalo e na volta a gente vai finalizar o nosso porta-moedas e tem mais bate-papo sobre crueldade. Será que os pais já ensinam em casa para as crianças o que é certo e o que é errado quando se diz respeito aos animais? Fica a pergunta aí. Meio-dia 52, eu volto já. Meio-dia 56, voltei e quero falar com você de Alvorada Construção e Acabamento em Adamantina. Tem um setor especializado em presentes, decoração, fragrâncias, utilidades domésticas, uma linha de cristais lindíssima. E é possível você fazer também a sua lista de casamento e shabat, inclusive com a ajuda de uma designer de interiores. Olha que máximo, hein, gente? A Alvorada trabalha com linhas completas de aromas para sua casa, tem home spray, difusores, velas aromáticas, sachês, tudo para fazer da sua casa a mais cheirosa da cidade. Para a cozinha também tem, viu, uma variada linha de louças, panelas, itens de silicone, todas as utilidades domésticas, inclusive também decoração, viu, peças exclusivas. Agora para o Natal, a Alvorada está completa para você montar desde a sua árvore até a sua mesa da noite, será a mais linda do ano. Tudo isso para sua casa ser única como você. Alvorada Construção e Acabamento em Adamantina. Aproveite, tá?
Tô batendo um papo aqui com a Ana Emília Anselmo, que é psicóloga, a respeito da crueldade, do ódio, por que algumas pessoas chegam, né, a esse ponto de judiar dos animais. Queria fazer uma pergunta, Ana, isso aí vem de berço? Você acha que os pais devem ensinar para as crianças como cuidar dos animais? Isso é exemplo também? Ou mesmo um pai que não gosta de bicho, a criança pode crescer gostando? Como é que é isso aí, essa relação? Como a gente falou no bloco anterior, né, no outro momento, isso, gostar ninguém é obrigado. Mas é de ambiente, é de ensinamento, é de dentro de casa. Porque você não vai ensinar teu filho a só tratar bem os animais. E sim a respeitar a diferença. Certo. Porque respeitar a diferença e ter essa relação é de extrema importância para o desenvolvimento psicológico do ser humano. Uhum. E essa relação com o animal, ela incute na criança, no ser humano, a questão da empatia. Né, de olhar o outro e ter respeito pelo que o outro sente. Uhum. Conseguir se colocar no lugar do outro. Uhum. E do outro, nós estamos falando de seres vivos. Certo. De todos. Empatia, o altruísmo e a questão da aceitação. Que é aceitar mesmo as diferenças. Somos de espécies diferentes, somos de cor de cabelo diferente, somos de habilidades diferentes, mas todos somos dignos de respeito. Então, pode ser que os pais não gostem de animais e tudo bem, mas se ele colocar dentro de casa o respeito à diferença num todo e do altruísmo, da empatia, ele vai estar criando com certeza pessoas que vão respeitar, vão se respeitar, tiver as suas casas. Exatamente, os animais, que não seja em casa, mas na rua, em todos os ambientes. E já tem o contrário também, né? Tem crianças já que nascem com um bichinho dentro de casa, né? Sim. Tem gatinho que dorme no berço junto com o bebezinho, sim, né? Então, daí, esse exemplo de que o animal faz parte do dia a dia, faz parte da família, né? Como em muitas famílias, graças a Deus, também é bom. É excelente. É uma coisa natural. É uma coisa natural, é uma coisa que vai trazer um benefício social e psicológico para a criança enorme. Então, muito bem. Então, ó, gente, a crueldade ou a não crueldade também pode vir de casa, né? Com pode certeza. Ana, casa. Obrigada por você ter vindo, viu? Imagina, agora eu vou conversar ali com a Janaína para saber o que a gente pode fazer se por um acaso, Deus me livre, porque eu não sei o que eu faço, se eu ver alguém judiando de um animal aí na rua, porque agora o povo tá com a antena ligada, né, Janaína? Graças a Deus. Graças a Deus, né? Vem judiar de bicho perto de mim, você vai ver a baiana que eu rodo. Mas não pode só rodar a baiana não, né? Tem que tomar alguma atitude. O que a gente faz? Primeiramente, o brasileiro, ele tem que perder aquela característica, aquela noção, ah, não vou fazer porque não vai virar nada. Vira, só que nós temos que insistir, nós temos que exigir. Como é um artigo de lei, é um artigo, mas é o artigo, é a legislação que nós temos. Então, nós temos que aproveitar isso. Então, você pode fazer um boletim de ocorrência. Tá. O único cuidado, você tem que saber pelo menos o nome da pessoa e o endereço. Um vídeo não basta. Tô vendo ali a maldade acontecer, sei lá, tirar uma foto, gravar, você... alguma coisa assim, chegar lá na delegacia só com vídeo, não adianta nada. Como que a polícia vai localizar? Certo. Porque isso tem que virar um inquérito, né? Tem que ter apuração para ver se isso é contínuo. Tá, se é verdade, né? Exatamente. É. Mesmo que não seja contínuo, praticou maltrato uma vez, é maltrato, é crime, né? Então, assim, é necessário o endereço da pessoa, pelo menos o primeiro nome, porque tem que dar norte para a polícia para ela poder fazer a diligência. O endereço é fácil, o nome é mais difícil um pouquinho, mas se você for lá e achar um vizinho, você consegue também. Pelo menos também. O primeiro nome com endereço já vai ter destino certo aquilo, né? E o que são os maus tratos no geral, Janaína? Privação de comida é maus tratos. Deixar o animal agressão, no sol. Sem cobertura, sem água. Exatamente. E um espaço insuficiente para ele sobreviver, por exemplo, um cachorro grande numa casa pequena, ou trancado numa garagem, ou já casos que nós vimos, um cachorro pequeno trancado numa sacada. Meu Deus do céu. Passando o dia inteiro numa sacada ali, sol, chuva. No solzinho fraco de Rio Preto. Fica lá você. Então não é só o bater, só o deixar o animal passar fome, é a forma como ele é tratado também, o ambiente, tudo que cause, o que a gente costuma dizer em direito, insalubridade, certo, né? Certo, Então esse é o maltrato também. E o interessante é o seguinte, você pode denunciar através da polícia, você pode denunciar através da Secretaria do Meio Ambiente, que existe, todo município possui uma secretaria, então tem a Secretaria Estadual e tem a Secretaria Municipal. Então nós, por exemplo, São José do Rio Preto, podemos denunciar na Secretaria do Meio Ambiente. Perfeito, legal. O veterinário profissional também comete maus tratos. Tá.
tá? E ele também pode ser denunciado. Entendi. Você faz a denúncia mediante a secretaria vai notificar o órgão de classe dele. Uhum, tá? Perfeito. E no caso aqui, nós não temos o IBAMA, mas nós temos a Polícia Florestal. Tá. E ela que trata, é um crime de meio ambiente. Uhum. Então, a Polícia Florestal também pode ser também acionada. Também está envolvida. E a gente não está falando só de cachorro ou de gato, não, tá, gente? A gente está falando de macaquinho, a gente está falando de tartaruga, cavalo, boi, o que for aí. Tá respirando, tá vivo. Tem uma pergunta de telespectador, é isso? Vão me cantar aqui no ouvido? A Sandra de Rio Preto, beijo, Sandra, obrigada. A vizinha dela tá maltratando, né? O que acontece? A vizinha da Sandra tá maltratando o cachorro, ela tá vendo da casa dela. Ela tem o direito de ir lá bater na porta do vizinho, entrar na casa do vizinho e resgatar esse cachorro? Não. Ela tem que chamar a polícia. Tem que chamar a polícia, Sandra. Daí com a polícia você entra. Com certeza. Não é? Porque se ela entrar pessoalmente é invasão. Então ela não pode. Chama certo. A polícia. Tá. A polícia vem, ela pode até acompanhar. Uhum, perfeito. Então chama a polícia e faz direitinho isso aí, porque ninguém merece ser maltratado nos dias de hoje, não. Ave Maria. E a polícia tem que cumprir, tá? Porque isso é lei e se ela não cumprir, você pode fazer a denúncia junto à corregedoria. Tá. Beleza. Janaína, muito obrigada por ter vindo. Obrigada, viu? Prazer te conhecer, meu. Tá? Prazer até a próxima. Até. Vou lá acabar nosso porta-moedas. Você gostou? Adorei. Bonitinho, quero, né? Um. É, então, uma graça. A Cláudia tá aqui, ela é artesã. A gente já começou a fazer o porta-moedas. Isso. A gente parou nessa fase aqui, né? O porta-moedas é esse aqui, ó, gente. Nossa, eu vim correndo pra cá, né? Coitado, cinegrafista veio voando, coitado. A gente já fez esse aqui, ó. Esse é ele acabadinho. E nós estamos nessa fase, né, Cláudia? Isso, falta pouco. Tá. Falta tudo. Falta tudo, falta pouco, falta tudo. Tudo bem, você é tem... É que a peça é bem ó, simples, ó. 1h03 até 1h10 a gente então tá aqui. Então vamos lá. Veja bem, aqui, depois que nós colamos todo em volta, né, nós vamos fazer duas barrinhas nas partes menores aqui. Então, certo. Uma eu já fiz. Como que é essa barrinha? A gente dobra aqui, olha, 0,5 centímetro, uhum. passa a colinha... E ela já vai aderir, só pra gente ter essa barrinha que nós vamos colar no zíper. Ah, como entendi. Dizem as costureiras, isso é uma bainha. Uma bainha. Minha avó falava muito da bainha. Então depois a gente vem pra cá. E agora? Esse zíper, ele é maior do que eu coloquei no, no, nos materiais, tá? Mas enfim, certo. Não precisa ser esse zíper enorme. Tem o de 10 centímetros, que é bem pequenininho. Uhum. Então aqui, o que nós vamos fazer? Essa bainha, a gente vai colar em cima do zíper, só que não pode ser, assim, em cima do trilho. Tem que deixar pelo menos uns 3 milímetros, assim. Assim, mais ou menos? Qual isso. que é o certo aqui? Pode deixar aqui, porque ó, depois de colar a gente abre. Tá vendo, ó? Escapando do trilho. Isso, porque senão o carrinho do zíper não corre depois. Isso, você tem que pensar que vai passar. Então, aproveitando que você tá segurando aqui, a gente vai colar a parte de cima, depois passa a cola na parte de baixo e já fecha aqui, olha. Você viu por que serve a medida certinho, gente? Tudo isso. Por quê? Olha lá. Tchau. Depois que a gente cola essa parte, ele vai ficar assim coladinho, ó. Ai, aí mulher. A gente coloca a mão aqui por dentro pra ver se a cola não, não colou fez lá nada. Dentro. E ele tá correndo. E fazer um teste pra ver se ele isso. tá correndo aqui também. Ah, só não pode... Isso. Só não pode até o final, senão ele escapa. Exato. Só até aí a gente assim. Pode deixar ele até ó. O meio. Importante deixar ele meio abertinho agora já pra dentro da peça assim, olha. Porque nós vamos cortar esse excesso do zíper. Perfeito. E se ele tiver com o carrinho pra fora, puf, acabou o zíper, né? Eu falo porque eu já fiz isso, é, né? É, bem minha cara fazer isso também. Então e depois... não uma vez só, viu? As três, né? Depois que a gente já colou aqui, a gente pega a rendinha, que pode ser qualquer tipo de rendinha, uhum. de algodão, ou essa daqui que não tem algodão, e passa a colinha ali perto do zíper. Opa. Essa rendinha aqui, ó, essa gente. Rendinha. Cola ali em cima, ela vai ficar assim, olha. Ai, que bonitinha, né? Coladinha. Depois que chegou nesse ponto, a gente corta o excesso do zíper. Não precisa ter medo, olha, ele corta fácil. Eu não sabia porque que ele é de zíper. Plástico. É, esse aqui é de plástico, né? Depois que a gente cortou, nós vamos passar a cola aqui nas laterais tá. e vamos fechar a peça. Porque é um saquinho, né, isso. Gente? Passa nas duas laterais a colinha, segura gente, lá um pouquinho. Tudo com essa cola faz tudo, tudo. Né? Eu não canso de dizer que eu faço tudo com essa barra, com essa cola. Com essa cola. Barra de calça, faço. Depois que a gente colou, mira, nas laterais, a gente vai fazer o acabamento com o viés. O viés... Ele tem duas dobrinhas viradas lá dentro. Você já compra ele assim, prontinho? Já compra assim. Deixa eu mostrar aqui, ó. Você conhece, né? Você sabe o que eu tô falando. Você que gosta de artesanato, você gosta, você sabe. É simples, mas, ó, é baratinho. Baratinha. A gente dobra ele ao meio, uhum. passa a cola já nele inteiro com essas dobrinhas viradas pra dentro. Passa a colinha todinha lá. Ai, eu nem dobrar no meio eu consigo. Ô, uma mulher desajeitada que eu não... É só vir cá. Isso, foi? Só vir cá, foi.
A gente vem aqui depois e abraça a peça já com a cola no viés, olha. Tá. Abraça, é esse isso. Passa toda a cola, apoia ali na mesa, olha, segura. Essas pontinhas que ficam sobrando aqui, Mira, tem que ter cola também. Porque quando ela secar, é o que vai selar o viés e vai impedir que ele desfie depois. Entendi. A hora que a gente cortar esse excesso, né? Tá. Então, depois que tiver coladinho, a gente vem com a tesoura, corta o excesso dos dois lados. E pra finalizar, a gente pega aqui um lacinho, esses lacinhos de, que a gente fala que é lacinho de calcinha. Uhum. Ó, já fiz esse lado. Que isso. A gente põe aqui, encaixa, ó, abraça ele. Principalmente na parte que tem o zíper, a gente segura minutinho bem mais. Pra isso. Ah, mira, já. Viu? Pode fazer pra estar de presente de Natal. Você vai ver se eu conseguir tirar os dedos daqui, né? Tchau, gente. Até amanhã. Não, não se preocupe, ele solta. Brincadeira. Essa cola na mão, a gente aperta assim, ela esfarela. Vira uma... Isso, que nem cola escolar. Depois a gente pega esse tipo de lacinho, que a gente fala que é lacinho de calcinha. Cola uma meia pérola em cima. E da mesma forma, a gente passa a cola aqui no lacinho e cola em cima da rendinha. Colou aqui, a peça tá finalizada. Cola ali. Gente, que rapidinho. E pronto, ela vai ficar assim, igual a essa daqui. E a Cláudia me falou que você pode fazer, por exemplo, um conjuntinho, entendeu? Isso. Você pode fazer outras medidas com a mesma técnica, do mesmo jeitinho e fazer, vai, uma necessaire, um porta-escova de dente, um sei lá o quê, um kitzinho. Um kitzinho com a mesma estampa. Da forma que ela está aqui, olha, a gente pode colocar o tecido... Na lateral maior e na altura maior também. Certo. Então fica o zíper também, você vai colocar da mesma forma que tá aqui, tudo igualzinho. Só a medida do tecido que vai ser maior, do tecido e da manta acrílica. Aí aqui dentro ficou o xadrezinho. Isso. Não sei se vai dar pra ver, acho que não, mas ficou o xadrezinho aqui dentro. E se quiser, Mira, pode colocar aquelas argolinhas de chaveiro e vira um chaveirinho também. Vira um chaveirinho pra gente andar segurando. Já dá pra andar. Ó, você me deve essa, hein? Presentinho de final de ano, fácil, barato, aí ainda pode revender se quiser, não pode? Pode. Se tiver alguma dúvida, pode entrar em contato comigo no Instagram, que é Cláudia Ferreira de Mirassol. Perfeito. E lá eu respondo tudo. Demora assim um pouquinho, tipo um aninho pra responder, Um ano, um ano e meio. Foi tanto que eu consegui pra trazer ela aqui no programa. Obrigada. Obrigada. Tudo você, de bom, tá? Um ótimo Natal. Se não tiver, mas aí você vai voltar, hein? Gente, Obrigada. Fica com Deus. Meu tempo acabou. Amanhã tem mais SBT e você ao meio-dia e 15, tá bom? Eu te espero. A semana tá só começando. Boa tarde. Aproveite. Renda bastante. E amanhã, meio-dia e 15, teu encontro tá aqui comigo, hein? Eu te espero. Beijo. Tchau.